Olha só, minha gente. Aqui eu tava procurando aqui uma galinha pra mim pôr aqui na minha churrasqueira. Aí eu vi eu fui num comércio e eu vi uma galinha. Só que lá a comerciante não vendia, era de enfeite. Eu peguei, moldei uma pra mim aqui, do jeito da dela lá. Só que assim, eu fui um pouco maior. E aqui eu me inspirei na minha galinha que eu tenho ali, a minha galinha preta. Aqui, gente, eu fiz todinha aqui, ó. E aqui agora eu coloquei a luva, porque é bem, tá seca já, certo? Tá quase seca. Aí o que é que acontece? Pra mim tirar essas pedrinhas aqui, ó. Entendeu? Então eu tô deixando bem lisinho aqui agora. Passando, sai todinha as pedras aí, ó. Vou rodar aqui com o maior cuidado. Ó. Vocês veem que tá arrepiado aqui, ó. Ó. Deixa eu rodar aqui. Ó. Tá cheio de pedrinha, né, ó? Ó, no que eu passo aqui a luva aqui, ó. Ó. Sai tudo aqui, ó. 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 Ó como fica lisinho aí, ó. Isso aqui é muito carinho, certo? Muito carinho, paciência, você tem que estar bem. Aí, ó. Ó como ficou lisinho aí, ó. Ó que maravilha aí, ó. Entendeu? Vou passar aqui, aí, ó. Então, gente, agora agora eu vou passar massa corrida nisso aqui. Vou lixar. E vou passar aqui uma tinta, tá bom? Então, um forte abraço a todos. Espero que tenha gostado do vídeo aqui um dia de domingo. Eu ia cavar aquele barranco ali, ó. Eu ia cavar aquele barranco ali, ia fazer um negócio ali, mas sabe uma coisa? Eu vou aqui fazer essa galinha aqui, tá bom? Então, ficamos por aqui. Espero amanhã a sua inscrição no canal, entendeu? Se caso se inscrever, ativa o sininho para receber todos os vídeos pra vocês, tá bom? Ó, espero aí que vocês se inscrevam no canal aí. Se caso você se inscrever, ativa lá o sininho para todas as notificações aparecer diretamente para vocês. Que nem um vídeo nesse aqui, se você tiver com o sininho ativado, já cai sem você ir procurar, tá bom? Um forte abraço. O seu like, gente, é muito importante pro canal, tá bom? Fui. Tchau, tchau. Aquele abração. Tchau, tchau.